Veja nesse vídeo vários benefícios do coentro para a saúde em geral do nosso corpo. Mas antes de mostrar os benefícios para vocês, se puder, deixa aquele joinha para fortalecer, se inscreva aqui no nosso canal se ainda não for inscrito, acione o sininho ao lado para estar recebendo todas as novidades aqui do nosso canal, compartilhe esse vídeo com amigos e familiares para que muitas pessoas tenham acesso a essas informações. E não se esqueça, galerinha, de nos seguir nas nossas redes sociais, que vão ficar linkadas aqui embaixo. Você fazendo dessa forma vai ajudar no crescimento do nosso canal. Agora vamos dar uma olhada nesses benefícios? Vem comigo! Galerinha, o nosso vídeo hoje está muito top, porque eu vou falar para vocês de vários benefícios dessa maravilha aqui, ó, do coentro, para a saúde em geral do nosso corpo. Ele combate vários tipos de inflamações, por ter ação anti-inflamatórias, tanto para uso interno, galera, como também para uso tópico. Isso aqui é uma maravilha, isso é uma benção de Deus na nossa vida. O coentro, galera, trata de várias doenças crônicas, por sua ação antioxidante, combate os radicais livres. Então ele tem também essa atividade, esse benefício maravilhoso aí para nossas vidas. Se você conhece alguém que sofre de doenças crônicas e tem gastado muito dinheiro com vários tipos de medicamento e ainda não teve sucesso, compartilhe esse vídeo com ele. Com certeza o coentro vai ajudar ele nesse sentido. Outra atividade bem legal do coentro, galerinha, é que ele trata de ansiedade e depressão, por sua poderosa ação ansiolítica. Isso aqui, galera, você fazendo consumo regularmente do coentro, ele vai te auxiliar tratando aí dessa ansiedade, desse mal da depressão, que tem atingido aí um grande número de pessoas aí, não só no Brasil, mas podemos dizer até no mundo inteiro. Então, galerinha, introduza o coentro na sua dieta diária, que ele vai proporcionar todos esses benefícios aí na sua saúde. O consumo regularmente do coentro, galerinha, vai tratar aí da pressão arterial, por sua forte ação anti-hipertensiva, promovida pela ação diurética do coentro. Então veja bem, galera, que maravilha. Muitas vezes você vê um alimento como esse aqui e não, às vezes até não dá muita importância. Eu vejo pessoas falar, mas eu não gosto do sabor do coentro. Mas, galerinha, ele tem várias formas de você estar consumindo ele. Então, você pode procurar uma melhor forma aí que você consiga consumir o coentro, porque ele tem inúmeros benefícios para a nossa saúde. O coentro controla o colesterol e triglicérides, por ter a capacidade de reduzir a taxa do HDL, o colesterol ruim. E ao mesmo tempo, galerinha, ele aumenta a taxa do LDL, que é o colesterol bom. Veja bem quantas maravilhas nos proporciona essa bênção aqui. E é uma coisa muito fácil de você encontrar, tanto no supermercado, em feira livre, nos hortifrutos, você encontra essa maravilha aqui facilmente. Às vezes você pode dizer, mas o preço dele é bem considerável para você consumir diariamente. Galerinha, faça o plantio aí na sua casa, qualquer espacinho aí, você pode cultivar aí o coentro. Nós temos no canal aí vídeo mostrando o início, meio ao fim de como você cultivar o coentro aí em floreira, em vasos, em canteiro. Isso aqui é muito fácil, produz rapidinho, é uma benção isso aqui. Você pode também ter esse prazer de produzir o seu próprio alimento aí na sua casa. Isso é uma terapia maravilhosa, vai te ajudar em vários sentidos, você também plantar aí na sua casa. Faça uma hortinha na sua casa e plante essa maravilha. Outra ação poderosíssima aí, galera, que está ajudando muitas pessoas, é no controle da diabetes, porque ele estimula a produção de insulina. Então isso aqui é uma benção de Deus. O consumo diário do coentro, galera, também vai auxiliar aí
no controle de crise epilética, pela sua atividade anticonvulsionante. Um outro grande benefício do coentro, ele protege o nosso fígado dos ataques químicos causados por medicamentos, porque o coentro tem uma alta atividade protetora do nosso fígado. Então, galerinha, era isso aí que eu queria falar para você. Se você gostou das dicas, deixa aquele like para fortalecer. Se inscreva aqui no nosso canal se ainda não for inscrito. Aciona o sininho ao lado para estar recebendo toda a novidade aqui do nosso canal. Compartilhe esse vídeo, galera, com amigos e familiares para que muitas pessoas tenham acesso a essas informações. E não se esqueça, galerinha, de nos seguir nas nossas redes sociais que vão ficar linkadas aqui embaixo. Você fazendo dessa forma vai ajudar no crescimento do nosso canal. Galerinha, até o próximo vídeo.